Hazme callar. Bandidos, foda-se. Devia ter estado mais atento. Okay.
Fica! Está aqui alguém. Abre aí, ele é dos bons. Olá, meu. O que é que queres? Dick, oh, preciso que vás atrás de alguém. Atrás de alguém? Ok. O que é que se passa? Logo depois de teres trazido a Lisa, o Larson trouxe outra miúda, Rose Ellen, muito frágil. Mas pensámos que era capaz de contribuir, de ajudar a terminar as escavações. Ok. Então, do que é que precisas? Desapareceu! Foi fazer uma recolha com o Elkai e mais uns quantos. Foram àquele campo de refugiados abandonado do Nero. Tu sabes qual é? Acho que já lá estiveste. Sim, já sei. Eu conheço. Encontra-a, Dick. Temos visto muitos vadios e ocupas espalhados por lá. Se eles a encontram primeiro... Ok. Eu vou ver o que posso fazer. Como é que vais, miúda? Não me deixam sair. Mas porquê é que haverias de querer sair? É seguro aqui. Eu tenho de trabalhar. Ok.
Eu abro o portão. Boozman, obrigado, mano. Já passo aí. Nós. Deve chegar. Ah, merda, é verdade. Tenho de acabar de queimar estes ninhos. Beacon St. John chama Salome Hot Springs. Tug, estás aí? Sim, Dick, estou aqui. Ei, estou no local onde a rapariga foi vista pela última vez. Parece que foram atacados por um bando. Se ela esteve aqui, é pouco provável que ainda esteja viva. Se estiver, vais encontrá-la. Tucker termina. Ah, merda! Bandalhos! Sucata, boa. E lá está outro. Hora da queima. Por onde? Bem, ela pode estar alguns por aqui, não é? Thank you.
Parece que o bando os despedaçou, pobres coitados. Rose. Rose Ellen, certo? Não. Não! Ei, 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 ei. Eu não te vou magoar, está bem? Não estou com aqueles filhos da mãe. Não! Não! Merda, estou aqui para te ajudar. A Tucker enviou-me. Calma, eu disse que estava aqui para te ajudar. Não! Estás com ela. És do campo de trabalho. Não, estou com a Tucker. Eu faço recolhas para ela, sim. Fizeram-me passar fome. Eu não seguia as ordens dela. Então não me davam comida. Bem, é um campo de trabalho. Todos têm de trabalhar. Eu não sou escrava. Não vou voltar, ouviste? Prefiro morrer aqui. Ok, ok, ok. Porra. Vai. Vai.